nossa experiência relativamente a todos os avisos, porque o Fundamental lança avisos e tem apoiado a descarbonização da sociedade, tem apoiado a transição para a economia circular, tem apoiado a valorização do território, todos os avisos que nós lançamos e cujos beneficiários, as entidades que nós pretendemos chegar, são os municípios e juntas de freguesia, atenção, falo em câmaras municipais e juntas de freguesia, que podem sempre vir em consórcio, têm sido os avisos com mais procura. Temos tido uma adesão brutal, tem sido mesmo muito gratificante ver que, de facto, o Fundo Ambiental, como um instrumento financeiro que tem uma ordem de grandeza que não se compara com o POCUR, é um instrumento financeiro muito mais pequeno em termos de valores, mas, de facto, os municípios têm sido um terreno muito fértil, têm vindo aos avisos com muita frequência e temos feito coisas muito interessantes. Além dos avisos, temos também apoiado os municípios, e o Sr. Presidente da Câmara de Viseu é testemunha do que eu vou dizer, temos apoiado os municípios em algumas situações de emergência. Por exemplo, apoiámos Viseu na altura da seca, e na altura dos incêndios apoiámos vários municípios, infelizmente, e apoiámos também na altura dos incêndios em 2017 e depois em 2018 em Monchique. E portanto também temos o Fundamental, também tem esta capacidade de poder ser acionado em situações de emergência e de catástrofe, como infelizmente temos passado nos últimos tempos. Falar do projeto Laboratórios Vivos para a Descarbonização, que foi lançado através do aviso 4218 em 2017 e que apoia atualmente 10 projetos pertencentes aos municípios que estão aqui listados. O projeto tem uma dotação total de 5 milhões de euros e estamos a falar de cerca de 500 mil de euros por projeto nestes 10 municípios. E os projetos encontram-se em diferentes fases de desenvolvimento atualmente. Hoje tivemos a oportunidade de ver três projetos destes na Pitch Area, Águeda, Alenquer e Braga, com resumos muito interessantes daquilo que têm vindo a implementar, e à tarde vamos ter outro do Seixal, do município do Seixal. Mas basicamente aquilo que eu queria mostrar é que todos estes projetos, de forma integrada, estão a implementar soluções inovadoras a nível da mobilidade sustentável, energia, economia circular, ambiente e edifícios e, não está aqui, é muito relevante, a envolver pessoas.